Sim, aquilo que nós contávamos é que neste momento, nesta etapa, que já tivéssemos numa zona de tranquilidade, né? Pelo menos fora da linha d'água, aquela linha, a zona de descida, mas que tivesse numa situação mais confortável. Para isso, a gente tinha que ter cumprido com o objetivo número um, que é ganhar em casa contra adversários diretos. Não o conseguimos contra o Vitória de Setúbal. Teríamos de ir buscar pontos fora. Não aconteceu aqui contra o Feirense, devido às circunstâncias que foram o jogo. Teremos que, em algum momento, conseguir, como conseguimos ir à Vila das Aves e conquistar lá os 3 pontos, teremos que conseguir com algum adversário direto ou algum adversário que não seja direto, que às vezes também acontece. É para isso que a gente se prepara, para outros adversários até mais fortes. A gente vá pontuar, seja 1 ponto ou 3 pontos, que a gente vá buscar esses adversários fortes. Sabemos que temos, em relação a essa questão do tempo, temos alguns dias a mais daquilo que é uma semana de trabalho. Vamos trabalhar fortes para corrigir estes erros que têm acontecido, fortalecer a dinâmica coletiva, principalmente em termos defensivos, para não sofrermos estas situações que a gente sofre, a forma como a gente sofre os golos, que em muitas delas acho que é mais de mérito nosso do que mérito por parte do adversário. São situações simples de primeira, segunda bola. Hoje há um ponta-lança contra uma linha defensiva nossa, o nosso central, algum central tem que disputar a bola. Mas são tomadas decisões que acontecem, preferiram a segurança, retirar a profundidade, só que depois também um pouco ali, penso que com sorte, né? A bola sofre ali um desviozito e acabamos por sofrer. Contra o Setúbal foi exatamente a mesma coisa, erros simples, primeira e segunda bola, bolas longas. Contra o Benfica foi perda na primeira fase de construção, contra o Porto foi igual. Temos sofrido assim coisas simples que nós vamos aproveitar para trabalhar muito forte para que a gente já no próximo jogo do campeonato tenha uma exibição muito muito competente, muito muito competitiva, muito organizada, e conseguir o objetivo do jogo, são sempre os 3 pontos.